antes. Aqui está o gênio da clareza. O tribuno das insignificâncias. O cara mais bem informado. O primeiro e único Big Man. Vocês compram, eu frito e fico com eles. As aves transpiram? Não, elas têm um sistema de resfriamento. Eu vi uma ave transpirar. E qual ave você viu transpirar? O Giuseppe. Por falar em aves, vocês sabiam que os pica-paus usam seus bicos como furador de gelo no inverno? E no verão, como é que eles usam o bico? Como abridor de latas? Não seja ridículo. Usam como saca-rolhas. É, os pica-paus são realmente aves incríveis. Bigman, olhe só isso. Nós usamos os bicos como furador de gelo o ano todo. Ei, você, não fale alto. E por que Pense, não? Pense, isso se espalhar, vão chamá-los de pica-gelo. Pica-gelo? Pergunta. Rosinha perfumada de grande jardim oloroso pergunta. Quantas esguichadas um gambá pode dar antes de recarregar? Fazem 3 pontos e perdem tempo. Não sabia que os gambás jogavam basquete. E não jogam? Acho que o que a Rosinha quer saber é quanto daquele cheiro um gambá pode esguichar antes de se refazer para a próxima esguichada. A resposta certa é o suficiente para 6 esguichadas. E creia que são 6 esguichadas que você não gostaria de receber. Pergunta. Os porta-aviões conseguem boa quilometragem com gasolina? Mas isso é na estrada ou na cidade? Na verdade, eles andam 3,3 centímetros por litro. Mas é claro... A quilometragem pode variar, senhor. Por outro lado, uma borboleta monarca pode voar até 1.000 quilômetros sem comer. É uma quilometragem muito melhor do que um porta-aviões. Tá, mas tente aterrissar aviões de combate em alguma borboleta monarca. Por falar em monarcas, sabia que o pinguim imperador não voa, não canta e que também não constrói os seus ninhos? A única coisa de ave que ele tem são as penas. Imagine, Dan. O quê? Acho que você pertence à realeza. Como assim? Bem, você sabe voar? Não. Você sabe cantar? Uhum. Sabe construir um ninho? Nem vou tentar. Mas tem penas? Claro que tem. Então você, meu amigo, é um imperador. E no que eu mando? No controle remoto. Mas deixe ligado no Bigman. Certo. Rosie, me dê outro... Lembrete. Com licença, esse é o meu relógio. Aposto que esse relógio atrapalha nos cinemas. Ele só está avisando que está na hora do... Desafio do Pigman! Eu o desafio a fazer uma lata ir até você quando você chamar. Como se estivesse chamando um cachorro? É, esse é o desafio. Tem um desafio pra você, Bigman. Eu desafio a buscar cuidados médicos. Ney, manda uma. Obrigado. Agora observem isso. Aqui, garotinha. Vem, garotinha. Viu? Boa latinha. Muito bem, Bigman. Qual é o truque? Lester, quando você tem a ciência, não precisa de truques. E aqui o que vai precisar? Uma lata de café. Duas tampas de plástico. Um elástico. 2 pauzinhos. Uma tesoura. Um pedaço de fita. E um peixe. Estamos usando baterias velhas porque elas são do tamanho e peso ideais para fazer a experiência funcionar. Oh, e sempre, por favor, lembre-se. Se quiserem testar qualquer uma das nossas experiências em casa, façam exatamente como nós e apenas. Eu disse apenas com a supervisão dos adultos. Obrigada. Use um abridor de latas para abrir os 2 lados da lata de café. Tome cuidado com o abridor de latas. Eu não tomei. Peguem 2 tampas de plástico e usem uma tesoura para fazer um buraquinho no meio de cada uma desse jeito. Tome cuidado com a tesoura. Eu não tomei. Peguem um elástico e façam um nó bem no meio, desse jeito. Depois, prendam o peso, que pode ser uma pedra ou 2 pilhas velhas, com uma fita em uma das bordas do elástico. Tentem fazer isso bem no meio, como essas 2. Eu tenho uma lata especial para demonstração, para que possam ver o que eu faço. Passem o elástico pelo buraco de 1 das tampas, prendam o elástico na tampa com um pauzinho. E aí, ponham a tampa na lata e puxem o elástico pela lata.
Tomem cuidado com o elástico. Ele costuma arrebentar. Prendam o elástico na outra tampa com um pauzinho do mesmo modo que prenderam na primeira. E, bem diante dos seus olhos... Aqui, up, Matt, vem, vem. Vem, garota, up, Matt, vem. Ah, up, Matt, dito ao contrário, é tampa. Tá certo. E como é que funciona? Quando eu afasto a lata de mim, o elástico se torce em torno dele mesmo. A torção de um elástico armazena energia dentro dele. Como esse avião de brinquedo? Quando o elástico ficar totalmente torcido, a lata para de se mexer. A energia daquela borracha tem de ir para algum lugar e vai para o próprio desenrolamento. E isso faz com que a lata se vire. E ela vira de volta para você. Um barato, né? Um barato, sim. Se conseguir o up, Matt. Entendeu? Oh, up, Matt. E a seguir, você sabe o que faz um carro andar? Ah, isso é fácil. Explosões. Não interessa o jogo. Senão não vou assistir. Está enganada. Eu conheço essa turma. Eles voltam por causa das explosões. Próximo sábado, 7:30.